Un Super Saiyajin 4! Assim que eu fico, ó. Posso meter a porrada em alguém. Pronto. Videl. Parece que você não aguenta muito não, hein? Aí, mano. Eu sou forte também, cara. Parece que você que não tá aguentando aí. Toma! Você tá bem treinado, Videl. Eu acabei com seu amiguinho, Goku, com um piscar de olhos. Posso acabar com você também. Ah, parece que é fácil de se enfrentar, Bruno. Vamos lá, galera. Agita aí, meus poderes estão lindos. Você. Que? Insolente. Isso, morre mesmo, vai. Morre não, hein? Eu acabo com você até com poder com normal. Ai. Volta aqui. Fica aqui nessa casa até morrer. Sou Broly, um dos deuses campeões. Ai! Você é insolente. Videl. Seu nome é igual o nome daquela meninazinha, filha do Mestre Satan. Mestre Satan. Videl, mas o nome de você é Vi, o seu nome. O teu nome é Videl, não Videl. Mas é parecido. Morri! Ai, ai. Sai de perto do meu computador. Corpo. Goku está. Os personagens de Dragon Ball estão à solta na cidade de Nova York. Miséria. Os humanos descobriram. Os humanos descobriram. Que merda. Eles sabem por causa do nosso cabelo. Os cabelos mostra tudo. Saiyajins na nossa cidade. Droga, até isso. Até estão gravando a gente toda hora. Não dá pra viver disfarçado. Estão atrás da gente. Isso queima. O mané. Olha, você é um monstro bem bonito. Videl, filho do Mestre Satan. Mestre Satan é você. Ai, a tia ainda tá vivo. Hoje nós. Você me deu um soco naquele dia. Sai de perto de mim, humaninha. Ah. Não me bate! E meus poderes, ninguém supera eles. Eu supero o seu Broly. Saiyajin, não fala assim dos Saiyajins. Não fale assim dos Saiyajins. Não fale assim dos personagens de Dragon Ball. Nós somos melhor que vocês, humanos. E dá uma chance. Nunca vou te dar chance. Ainda tá viva, insolente.
tomar um café. É você mesmo que eu tô pensando? Mexicano! Ai, você tá divertido! Você é um monstro! Saiyajin monstro! Mexicano! Ah, eu sempre quis te destruir, Mexicano! Broly Max! Seu velho! Mestre Kami morreu. Volta aqui, velho. Você matou ele, Donald An. Me solta, mendigo. Ai, ai. Tô de boa na lagoa. Tia aqui. Quer se enfrentar com o Broly Max? Poxa, queimar, cara. É isso que eu tô vendo, granada. Donald Trump. Te vi na TV. Mas não é você. Ah, é um cara disfarçado, dá pra... Quem manda você machucar os Nova Yorkins? Eu sou o Broly. Planeta Saiyajins. Vim pra Terra pra destruir os humanos. Tenho que descansar um pouco. Tira minha blusa e toma um cochilo. Ai, ai, vou jogar no meu tablet. Quer dizer, nesse tablet aqui é inútil. Como é que usa isso? Quer saber? Vou colocar minha blusa aí, eu volto e eu ir embora. Quero destruir a terra todinha. Quer saber? Vou colocar... um coletinho aqui. E vou na lagoa. Mas posso ficar assim, né? Mas vou ficar assim. Mestre Kami, você me tentou me destruir, Broly. Agora vai levar porrada. Levar porrada de você, Mestre Kami. Minha pau, sai daqui.
Isso, bate no mestre Kami. Mas cuidado, que ele é um pouquinho forte. Eu não mereço. Isso, Broly. Bate nele lá. Vai, bate. Isso, garotão. É assim que faz. Deixa eu bater no velhote agora. Agora. Toma. Obrigado por me obedecer, tá? Deadpool. Eu sou Deadpool. Agora vamos ver se você vai ganhar de mim. Você é o Broly, né? Eu te assisto na TV. Seu vilão. Eu amo o Goku e você bate nele. Fala assim de mim. Eu sou o Broly. Vou ganhar de tudo. E parece que não adianta mais. Já morreu. Seu monstro. E aí, mestre Kami, morreu já? Ai, que gripe. Não me bote. Quer lutar ainda? Eu vou te matar, seu ordinário. Eu sou Ultra Buu e vou te matar, Broly. Calma, cara. Aqui na Terra existem super-heróis, né? Mas eu sou mais forte que eu. São todos um fracote. Até o Goku vence deles. O Kakaroto. Não mexe comigo. Parece que o Broly não é tão forte assim. Sabe quem você me lembra, Ultra Buu? Quem? É o Kakaroto? Não. Você me lembra o Vegeta. Quando eu meti a porrada nele. Uou, eu sou o Broly, matei o Ultra Buu. Vem aqui, gordinho. Você não vai escapar, não. Toma esse golpe.